Da linha, um velho amigo, gente finíssima, professor universitário, jornalista e agora psicólogo também, Marcos Vinícius Batista. Boa noite, Marcão. Muito obrigado aí pela sua presença aí, tá acompanhando a gente aqui no Notícias do Dia. Um jeito diferente aí de fazer rádio com vídeo. Obrigado, Marcão. Boa noite. Boa noite, Fernando. Boa noite a todos os ouvintes do BOP News. É um prazer estar presente mais uma vez para a gente poder conversar. Marcão, eu que agradeço também. É importante, é claro, o Dia dos Namorados. A gente tem. Com o Marcão, ele sabe tudo. É livreiro também, né? Junto com a Beth, sua esposa. É o rei dos livros também, com o Ateliê das Palavras, enfim. É, o que não falta é a gente ficar a noite toda falando, que o Marcão tem muito conteúdo. Mas a gente vai pegar um ganchinho aí do Dia dos Namorados aí. E você também como jornalista, mas também como psicólogo também. Até a gente está falando com a Estela, que é advogada. Como hoje em dia, né, psicologicamente, o que a pandemia, ou as pessoas ficando mais tempo juntas, isso pode levar as pessoas efetivamente, por um lado, de se encontrarem entre os casais, ou oposto também, né, Marcão? É, Fernando, você tem uma relação aí que depende de cada caso. As dinâmicas, na maioria das vezes, mudaram. São novas formas de construção de relacionamento. Muitas vezes o home office vale para as duas partes do casal. Então, não é uma questão da relação, né? É a relação com si mesmo, né, que mudou. Ter maior contato com aquelas pessoas que convivem no mesmo ambiente. E aí a estrutura do ambiente também interfere, né? Se há espaços individuais, se há espaços somente coletivos, né? Muita gente dentro da mesma casa. Isso tudo acaba interferindo nas dinâmicas, né? Por exemplo, um casal que só se encontrava à noite para dormir e tal, e agora tem que conviver 24 horas por dia, é muitas vezes a construção de um novo relacionamento, né, Fernando? Perfeito. Você tem identificado uma mudança de comportamento na sua clínica, alguma coisa nesse sentido? Você tem identificado o que está mudando efetivamente em razão disso, até em questão psicológica? Às vezes tem pessoas que efetivamente criaram verdadeiros uma preocupação muito grande em relação à doença, e isso acaba, de certa forma, calculo eu, até interferindo no próprio relacionamento entre o casal também, não? Então, Fernando, você tem uma questão que é importante aí do ponto de vista psicológico, é que ninguém passa ileso a esse processo de pandemia, né? Ainda que o sujeito não respeite tanto a quarentena, ou ele tenha algum tipo de atividade profissional que o coloque fora de casa durante boa parte do dia, Toda a dinâmica social mudou, né? A forma de obter informações, muitas vezes a questão da própria prestação de serviço, né? Médicos, psicólogos, vendendo online, às vezes atendimento pelo telefone, a relação com os vizinhos. Então, isso tudo gera uma nova configuração aí psicológica para as pessoas, né? O isolamento há quase 90 dias para muita gente, isso gera um cansaço mental, está ligado também ao tempo de conexão, ao escopo de notícias, as pessoas passam muito mais tempo online. Então, isso pode uma certa distorção do que está acontecendo no mundo afora e aumentar o grau de ansiedade, criar novas angústias, né? O fato é que, assim, pela minha
pela minha rotina dentro do atendimento, todos, direto ou indiretamente, e aí são histórias distintas, únicas, individuais, todos acabam afetados pelo processo de quarentena, Fernando. Cada qual dentro do seu próprio contexto. Realmente é um desafio enorme aí nesse sentido. E a gente estava até falando com a coisa, a questão, por exemplo, que a gente tem um dos problemas sérios em decorrência da pandemia é o aumento da violência contra as mulheres. E às vezes as pessoas só pensam que é violência física, mas tem a violência também psicológica nesse sentido, uma pressão muito grande nesse sentido. E obviamente isso também é muito preocupante, né, dentro desse cenário. As pessoas pensam que é só violência física, mas tem a violência psicológica que pode ficar com graves sequelas aí nesse relacionamento também, não? Sim, a violência psicológica é igual ou mais grave do que a violência física, dependendo da situação. É que a violência psicológica, muitas vezes, o agressor consegue construir um cenário, uma dinâmica social e vender uma imagem que reduz esse grau de violência. Né? Fica mais difícil perceber, fica mais difícil, portanto, interferir, fica mais difícil do ponto de vista jurídico também. Né? Mas a violência contra a mulher sempre teve índices altíssimos. Né? Você tem alguns casos que estão aparecendo na internet, de algumas mulheres que conseguem fazer denúncias através da própria vida online e tal, mas o que me preocupa é se até que ponto, quando essa questão da pandemia perdeu um pouco de foco, as políticas públicas de violência contra a mulher serão aperfeiçoadas, serão adaptadas a esse processo social todo. Exatamente, até porque tudo indica o trabalho home office e outras mudanças implantadas aí com a presença cada vez mais marcante da tecnologia, isso vai ser uma realidade cada vez mais presente aí no cotidiano aí, muitas empresas vão adotar isso, ou seja, a tendência é que muita gente acabe trabalhando em casa, né? Essa é uma realidade. E é claro, mudam todas essas relações humanas aí, família, tudo isso. Não é só questão da pandemia, mas tem pós-pandemia aí também nesse sentido, né, Marcão? Interfere, Fernando, porque já está interferindo, né? As pessoas estão percebendo isso, sentindo isso no seu cotidiano. Mas a vida em home office, ela cria um grau de exigência em termos de disciplina muito maior, né? Porque o próprio ambiente de trabalho físico nas empresas, muitas vezes, determina a conduta e os comportamentos dos funcionários. Na hora que você transfere isso para o ambiente residencial, para o home office, muitas vezes o funcionário, se não passar por um processo de adaptação, ele acaba sucumbindo aí diante de tantos meios de distração. E aí a questão ele também fica preso a um critério básico, que é o critério de produtividade. Ele tem que apresentar resultados, né, para a empresa para a qual ele trabalha. Isso muitas vezes mascara também a exploração do trabalho, ou seja, o sujeito sai do trabalho, mas o trabalho não sai dele, né? Há muitos casos de invasão mesmo, que o sujeito recebe mensagens profissionais por rede social, basicamente no WhatsApp, recebe à noite, de madrugada, é como se fosse turnos de 24 horas, né, sem processo de descanso. Então, é preciso muito cuidado para essa ideia de não mascarar processos de exploração do trabalho e essa dura da produtividade, que faz com que muitas vezes os trabalhadores sofram emocionalmente, sofram psicologicamente com isso. Você tem, por exemplo, muitos casos de burnout, você tem muitos
outros problemas de síndrome do pânico, crises de ansiedade, enfim, justamente por conta de ritmos profissionais acima da capacidade do sujeito suportar. Perfeito. Essa é uma outra preocupação também, porque infelizmente com essa pressão aí de o aumento do desemprego, que é uma realidade, obviamente fica essa pressão também por parte dos profissionais aí que tem que cumprir muitas vezes muito além da sua atividade, como se estivesse trabalhando no seu escritório nesse sentido. Agora, Marcão, mudando um pouquinho de assunto, como é que está? Tem lançamento de livro também, né? Você também é um empreendedor, Marcão. Como é que está o novo livro aí do professor André Reis, que já foi entrevistado aqui, inclusive, ele mandou agora há pouco, acho que mandou hoje, se eu não me engano, o lançamento do novo livro dele, né? Já tem data, né? Lançamento online, é isso, Marcão? Isso, vai ser um lançamento virtual, Fernando. Amanhã, sábado, às 19h, das 19h às 20h, no Instagram, no perfil da editora, né? Ateliê de Palavras. O André vai estar lá conversando com a gente, conversando com as pessoas, sobre, vai ser uma live, né? E vai conversar com todo mundo sobre esse novo livro dele. É o quarto livro dele que a gente lança. O livro se chama A Imagem Social. E é um livro extremamente atual, porque justamente esses comportamentos, essa relação que as pessoas têm com a imagem, seja na educação, seja no amor, no trabalho, nas redes sociais, a presença dos celulares, a presença mais e agressiva da imagem na vida das pessoas. Então, o lançamento virtual, né, as pessoas podem comprar o livro pelo site da editora, ateliedepalavras.com, e lá amanhã vai ter uma conversação aí, uma live no Instagram, das 19h às 20h da noite, com a presença, claro, do André Ritz, o autor de A Imagem Social. Muito bem. Professor, jornalista também, André Ritz, que demorou 12 anos, né, Marcão? 12 anos para escrever o livro. Falei, poxa vida, ele mudava, disse que mudava toda hora, ele teve que ir. Mas aí, finalmente, nasceu. Né? A gente, dentro do processo de edição, ajuda, né, Eu e principalmente a Beth Soares, que cuida dessa questão da edição, a gente tentou ajudar o André a deixar extremamente atual. Né? O dele é excelente, ele não precisa de retox. E é pronto a rede social. São capítulos que têm o poder da imagem no cotidiano em outro diferente, né? E nos ajuda a entender por que nós estamos hoje tão dependentes da vida online, tão dependentes dos celulares, das redes sociais, das imagens em geral. Muito bem. Professor universitário, jornalista e psicólogo Marcos Vinícius Batista, muito obrigado, Marcão. Forte abraço para você aí, sucesso, junto com a Beth também, né? Mande beijos para ela também, muito obrigado pela sua colaboração. E a gente, se quiser, faz 10 mil programas com o Marcão, que assunto não falta falar com o Marcão aqui. Obrigado, Marcão. Um forte abraço, um feliz Dia dos Namorados aí. Obrigado, Fernando. Um forte abraço. Um abraço a todos aí, um restante dos namorados. E um excelente final de semana amanhã. Amanhã o Felipe vai botar arte aí. O Felipe vai botar arte aí do lançamento do livro amanhã, né, no Instagram. Do Ateliê das Palavras, né? O lançamento dele fazendo, claro, uma publicidade, uma propaganda grande aí do livro. Quem quiser, assista uma live muito interessante que vai acontecer amanhã às 19h da noite. Amanhã é sábado, 19h da noite. Marcão, um forte abraço. Obrigado. Obrigado, Fernando. Valeu.